dia, galera. Mais um dia no Chapada das Mesas. Estamos saindo para mais um passeio. Hoje, Cachoeira São Romão e Prata, né? Estamos aqui com Joel, popular índio. Vou passar aqui para o Aloysio, para o Aloysio falar mais bonito. Bom dia, galera. Começando aqui o dia. Hoje damos um descanso para as motos e para os pilotos, porque a viagem estava um pouco puxada e como o trajeto tem um pouquinho de areia, segundo o seu Joel aqui nos alertou, aí preferimos vir de carro. Seu Joel, conta aí pra gente o que é que a gente vai fazer hoje e como é o trajeto, as paradas, almoço, preço, valores, tudo isso aí. Olha, hoje nós vamos entrar no Parque Nacional Chapada das Mesas. A visitação é as duas cachoeiras, as maiores em volume de água no Maranhão. Vamos visitar primeiro a Cachoeira do Prata, o almoço vai ser lá, aí depois vamos conhecer a Cachoeira de São Romão. É isso aí, estamos contando com as perícias do seu Joel aí para desbravarmos aí os interiores da Chapada das Mesas. Seu Joel, me diz uma coisa, aquele morro ali do lado tem nome? É o Morro do Chapéu. Morro do Chapéu, né? É por causa dele que a Chapada das Mesas chama Chapada das Mesas ou não? Não tem nada a ver? É devido a ele também, que ele é por causa do formato de uma mesa, né? Sim. E aqui as formações rochosas, aqui os morros e as serras, tudo tem um formato de uma mesa. Aí devido a isso ficou Chapada das Mesas. Tem mais morro desse tipo aí? Vários, muitos. Eu mesmo só vi esse aí. Tem dois pequenininhos lá na frente, né? Não, mas tem mais ainda. Tem mais, né? Tem serra, aqui o pessoal produz, trabalha, tem fazenda em cima das serras. Em cima das serras. Nossa. É isso aí então, galera. Por hoje nós vamos desbravar aí esses encantos da Chapada. Mais tarde a gente volta com mais informações, vídeos e as palhaçadas de Fabiano Ferro. Valeu! Fala galera, canal Fabiano Ferro voltando aí pra vocês diretamente da Chapada das Mesas. Estamos aqui na Cachoeira do Prata, fica a 70 km de Carolina, são 30 de... são 30? 35 de areia, areiazinha pesada. De carro, só 4x4, de moto é aquele esquema. Se tiver uma moto alta, um pneuzinho misto e uma periciazinha na areia, dá pra vir, desde que tenha disposição pra enfrentar, porque a areia é um pouco pesada. Dá pra vir, não é aquela coisa, ó, minha nossa, que absurdo. O cara vem, mas é um pouco pesado. E é isso aí, nossa primeira parada do dia. Daqui a gente segue pra São Romão. Já encomendamos o almoço, galinhazinha caipira, que serve 6 pessoas, R$120. A entrada no atrativo é 30. E a cachoeira é grande bagarai, velho. A cachoeira é grande bagarai. Mas nessa não, pô. Tá lá embaixo ela. Nessa não? Ah. Sério? É só as quedas, mas ali você vai ver ela grande, ó. É esse paredão todinho aí, ó. Ah, pode crer, pode crer. Como sempre, a GoPro não mostra direito. Mas assim, já adianto que a cor da água não é nada sensacional. É uma água meio barrenta, meio marrom. Não é aquele vermelho da Chapada, nem é o cristal da Chapada Diamantina, nem é o cristalino da Chapada dos Veadeiros. É um negócio meio marrom. Mas as formações rochosas são massa e tem um maluco ali que tá doido pra levar uma queda. Cuidado, meu filho, cuidado! Ela tá mais clara do que na época de 2017, quando eu vim. Quando eu vim em 2017, era época de chuva também e tava bem mais escura. Não tá uma cor bonita não, mas a formação é bonita. Ah, e o cafezinho é na faixa. É R$30 pra entrar, lembrando. R$30, eu falei. Falou? Falou. Então beleza, até daqui a pouco. Fui. Aqui é a Cachoeira da Prata. Na
época que eu vim, tinha água caindo aqui na frente. Aqui, ó. Era. Eu acho que você veio na época de chuva. É. A água dava aqui, pô. Onde a gente tá. Agora sim, não dava pra ver isso aí. A água que tava caindo por cima, entendeu? Tá bonito esse... Vou levantar o drone aqui. Quer falar alguma coisa? E aí galera do canal Fabiano Ferro, estamos aqui de volta direto à Chapada das Mesas, agora na Cachoeira do São Romão, vindo da Cachoeira do Prata. É, foram 20 quilômetros da Cachoeira do Prata até aqui e uns 90 de Carolina até aqui. É isso aí mesmo, Joel? 90 quilômetros até aqui de Carolina? 84 quilômetros de Carolina até aqui e por volta de uns 50 de areia, terra batida. E uma areinha continua no mesmo nível, meio pesada quando aparece, uns banquinhos de areia complicado. Para vir de moto é precisa de um pouco de disposição, mas como eu já disse antes, se tiver o pneu correto, um pouco de perícia e sobretudo disposição, vem. É, tô aguardando aí o caminho de volta para saber se vai ser o mesmo percurso. É, mas eu vou deixar aqui todo, a gente vai deixar, e acho que o Fabiano vai deixar o link aí, todo o track log dos percursos, dos passeios de hoje e de ontem no Weeklock. Vai estar marcado lá e Fabiano vai deixar aí na descrição. Aí para quem quiser vir, é, seja de moto, seja de carro 4x4, né? Porque só vem carro 4x4. Fique à vontade. E qualquer coisa, qualquer dúvida, deixa nos comentários, aciona a gente, procura a gente aí nas redes sociais que a gente atende. E qualquer coisa, Fabiano passa. Eu também, e Diego talvez, porque tá off, né? Mas não tem problema, só aciona a gente aí que a gente dá as dicas. Beleza? Estamos descendo aqui o acesso à Cachoeira São Romão. Eu não disse que era mais bonito? Eu não disse que era mais bonito? Galera, e esse vídeo é um oferecimento da Água Mineral Onda Azul e China Motociclo. Beleza? Abertura especial do canal Fabiano Ferro hoje com vocês, a galera aí de São Paulo e nossa companheira de aventuras de Miami, diretamente de Miami, Flórida, Estados Unidos, Elisa. Galera massa aí que a gente conheceu na trip aqui no carro. É... A turma fez um roteiro parecido com o nosso, vindo lá do Jalapão. Encontramos eles lá no Fervedouro do Seixa e, coincidentemente, sem programação nenhuma, encontramos e tivemos a felicidade de encontrá-los aqui de novo na Chapada das Mesas e, coincidentemente, maior ainda, no mesmo carro, no mesmo passeio. E então, vou perguntar aqui, é pra galera deixar as impressões deles, o que eles acharam aí dos passeios de Jalapão e Chapada das Mesas. Fala aí, galera. Tá gravando? É, primeiramente eu gostaria de mandar um beijo pra Xuxa, pro Aloysio, que eu sou super fã, e pra minha mãe e pro meu pai. E pra minha cachorra poodle francês. É... Vai ter que editar isso daí. É, exato. Bom, é, tanto Jalapão quanto aqui é muito bom, muito legal. Natureza fantástica, muito verde. Pra quem procura algum rolê que tenha muita natureza ao mesmo tempo, sem ninguém, com uma caixa de som, 100% tranquilo, dá pra relaxar e dá pra curtir também, dar uma nadada, é muito bom, recomendo demais. Bom galera, vocês acabaram de ouvir o relato do cara que conseguiu estragar a nossa Fiat Toro, né? Primeiro, não aluguem uma Fiat Toro pra ir pro Jalapão. Segundo, não confie a chave pro amigo braço, tá? Que ele vai perder o carro. Mas de forma geral,
A gente fez um roteiro super bacana saindo de Brasília, passando pelo Parque Estadual da Terra Ronca, que tem cavernas no norte do Goiás. E aí a gente passou pelo sul ali, pelas Serras Gerais do Tocantins. Muito legal, merece uma viagem à parte. E aí a gente chegou no Jalapão. E agora a gente está finalizando aqui na Chapada das Mesas. Super bacana, os meninos vão dar as dicas aí do passeio, mas é importante frisar uma coisa, né? Muitos passeios recomendamos fazer com guia, porque eles conseguem, além de um acesso que a gente não teria vindo por conta, e muitos desses lugares também, o acesso é muito difícil, né? Você pode até ter um carro traçado, mas assim, tem muitas vias, você vai ter uma dor de cabeça que às vezes não vale a pena, tá? Então é isso, prazer conhecê-los. E é isso, um abraço. Pra Elisa aí. Ah, eu? Oi, galera, tudo bem? Um passeio ótimo, Jalapão e Serra das Mesas. Chapada das Mesas, dá pra fazer bastante coisa por aqui, muita coisa ao ar livre. Um guia também é essencial em vários dos passeios, igual o Guilherme falou. O índio. O índio também é um dos mais tops daqui. São trilhas bem fáceis, acessíveis a carro. E seja homem, mulher, gente, criança, todo mundo aproveita. Vem pra cá que vale a pena, tá bom, gente? Joel, dá um resumão aí do passeio de hoje. Deixa teu contato e manda um salve aí pra quem você quiser. Tá, não aguento mais. Boa tarde, galera. Ó, pessoal, quem quiser conhecer Chapada das Mesas, Parque Nacional Chapada das Mesas, Cachoeira do Prado, Cachoeira do São Romão, entre em contato comigo aí, Índio Turismo, 991-51-2540. Ou então, entra lá no zap lá, ou no Instagram, @ Índio Turismo, e veja, acompanha com as fotos lá, galera, nós estamos aí. E é isso aí, galera, passeio show de bola, duas cachoeiras, São Romão, sensacional, e a companhia muito massa, e a liderança aí no guia do Índio. E aí, galera, o que achou do Índio? É o melhor guia que eu conheci aqui. Não, ele é bom de fotos, hein? Isso é fundamental. Pois é, velho, o cara ainda é bom de foto. Então, se quiser vir pra Chapada das Mesas, tem um passeio diferenciado com a qualidade, guia e fotos, chama o Índio aí. Falou!